Gesiel, aquela paradinha que a gente combinou? Cadê? Cadê, Gesiel? Que vai que ter. Vocês não deu tempo, olha, não deu. Viu como são as coisas? Vocês combinam aí o Gesiel, essa pessoa. Pequena. Fica programando as coisas. Esse Gesiel. Gesiel? Não sei. Eu falei o quê, Ivan? Tu falou o quê? Gesiel. Eu falei Gesiel. Tu falou Gesiel? Não. É Gesiel. É Gesiel. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Gesiel. Eu nem sabia, eu pensei que era tudo seu Gesiel. Seu nome a partir de agora, por esta boca que vos fala. Ali, ó. Por esta boca que vos fala, não errarei mais o seu nome a partir de agora. São 11 horas e 10 minutos. Eu não prometo nada, eu vou continuar errando. São 11 horas e 10 minutos e o nosso muito obrigado para você de casa que acompanha o programa da comunidade nesta segunda-feira, 6/6/2016. Muito espetáculo. Isso significa alguma coisa, Marcelo. Se preparou direitinho. Significa que a gente está aqui trabalhando, graças a Deus. Que apesar da crise, estamos empregados. Isso é que importa. E quem não está empregado, calma, que tudo nessa vida passa. Inclusive esse momento de desemprego. Vai dar tudo certo na vida e é isso que importa, viu, minha gente? Vamos confiar, porque o mundo vive de ciclos. Exatamente. Estamos passando por um ciclo complicado, mas ele vai passar, porque tudo passa, não tem jeito, tudo passa nessa vida. E energia positiva que a gente oferece para você daí de casa, muita diversão, muita informação através do nosso programa ao vivo aqui pela TV em Tempo. Temos aí os nossos dois boletins primeiros que também trazem boas informações para você de casa, sempre ficar bem antenados aqui em Manaus. Alô, você do interior, nosso muito obrigado, um grande abraço a todos vocês aí de Parintins, de Tefé, de Quari, nossos amigos aí de Manacapuru, de Rio Preto da Eva, de Presidente Figueiredo, com nosso grande amigo Jackson Salvaterra, que deve estar assistindo aqui o programa da comunidade, Marcinha. E um grande beijo para todo mundo da Zona Leste, Zona Sul, Zona Centro-Oeste. A gente vai fazer agora premiado, diretor? Nossa, agora? Vamos para os destaques, você que está aí do outro lado e acompanhando o programa da comunidade, a gente vai para o destaque agora, viu? Vamos lá, você que está preparado aqui para participar, inclusive conosco do nosso programa, 3307-3951, 3307-3952. Olha o que a gente preparou para você hoje. Duas pessoas morrem e outras 12 ficam feridas. Entre essas feridas, um bebê de 11 meses está em estado grave. Essas pessoas foram eletrocutadas com um fio de alta tensão na comunidade da Charpe, na zona leste de Manaus. Elas estavam curtindo a festa junina, fazendo um bingo, quando um fio de alta tensão desprendeu do poste e acabou matando duas pessoas e ferindo outras 12. Walter. Pois é, Marcinha, uma tragédia que aconteceu aqui em Manaus, aí, essas pessoas que foram eletrocutadas, né? E no momento que aconteceu um bingo beneficente. Então as pessoas foram pegas de surpresas ali e aconteceu aí a morte de duas pessoas. A gente traz também um outro crime, né? Aliás, um outro crime que aconteceu nesse final de semana. Um industriário morreu dentro da casa onde ele morava, né? Na zona norte da cidade. Ele foi vítima de bala perdida durante uma perseguição policial, Márcio. É destaque hoje no programa da comunidade, também é destaque. 3 mil quilos de explosivos são apreendidos em Presidente Figueiredo pelo Exército Brasileiro. Tratava-se de uma pedreira que estava aí abandonada e esses quilos, esse monte de explosivo aí, estava trazendo risco para essas pessoas que moravam por ali pelas redondezas. O Exército fez a apreensão e deve providenciar a destruição desses explosivos. Pois é, Marcinha, a gente viaja também de Manaus a Parintins para trazer destaques lá da ilha, viu? Um idoso de 76 anos sofreu tentativa de homicídio e o nosso repórter Tadeu de Souza vai trazer mais informações para a gente, Márcia. E na tela do programa da comunidade a gente traz a denúncia dos moradores da rua Vasco da Gama, no bairro Cidade de Deus, na zona leste de Manaus. Eles reclamam, Walter, de um bueiro. Um bueiro que está sem qualquer tipo de manutenção há pelo menos 6 anos. Está aberto, sem tampa e causando um enorme risco de morte para as pessoas que passam por lá. Não é de hoje nem de ontem que a gente sabe que bueiro é um perigo. A gente já trouxe só esse ano 2 mortes envolvendo 2 crianças por causa de bueiros e por causa de redes de esgoto sem manutenção. E esse é mais um caso que a gente traz para você dessa falta de infraestrutura e o perigo para essas pessoas.
Pois é, o risco que essas pessoas vivem aí na rua Vasco da Gama, localizado na zona leste de Manaus. A gente vai trazer também outras informações aqui para você. Agora são 11 horas e 14 minutos, o agora, deste dia 6 de junho de 2016, já está no ar. E a gente começa a edição do programa da Comunidade com Polícia. A gente vai trazer informações de Parintins, Walter. Nós vamos lá agora falar com o Tadeu de Souza, que está trazendo aí informações lá da Ilha Tupinambaranda sobre esse idoso de 76 anos que sofreu uma tentativa de homicídio. Vamos lá, Marcinha, aqui na tela do agora. Nós estamos aqui no Hospital Regional Geoffrey Cohen, onde há poucos minutos deu entrada o aposentado Antônio Gomes Marinho, de 76 anos. Ele sofreu uma tentativa de homicídio nesta madrugada. Três pessoas o atacaram na zona sul da cidade de Parintins, no bairro Itaúna 2. Ele estava a caminho de uma chácara de propriedade do compositor Fred Góes, quando foi surpreendido por essas pessoas. Ele levou duas terçadadas e o seu estado é grave. Nós vamos conversar com a filha dele, a senhora Iraci, que vai nos dar mais detalhes. Dona Iraci, como foi que isso aconteceu? Olha, Tadeu, o meu pai, ele saiu 5 horas da manhã, né, aí a caminho de trabalho. Aí chegou lá, numa esquina, perto de uma mata lá, e os três, meu pai ia com um pedaço de ripa na mão, aí os três ficaram na frente dele e perguntaram para ele, por que que ele andava com aquele pedaço de pau? Ele disse, não, amigo, eu ando com esse pedaço de pau porque, por causa do cachorro, medo de me morder. Aí eles partiram para cima do meu pai e o rapaz deu duas terçadadas e o outro puxou o revólver, apontou a cabeça na cabeça dele, só que o revólver não detonou, né? Aí meu pai pediu socorro, aí o outro veio com um gogó de garrafa, ainda cortou ele. E eu quero justiça, porque meu pai, ele é um homem de bem, né? Ele não é um homem, assim, de fazer maldade pra ninguém, não. Ele é gente filha, a gente quer justiça, principalmente eu quero justiça, porque né, esses bandidos, vagabundos, não procuram o que fazer, querendo assaltar os outros aí que vai a caminho do bem. E eu quero justiça, porque se ele não tiver justiça, a polícia não prender ele, nós vamos fazer justiça com as próprias mãos. Obrigado aqui a dona Iraci, que é filha do aposentado, que está aqui internado no Hospital Regional Geoffrey Cohen. Agora, Márcia e Walter, sabe por que acontecem essas coisas aqui em Parintins? Por causa do presídio, que está superlotado e acaba beneficiando pessoas de alta periculosidade, criminosos de alta periculosidade que são colocados em liberdade e voltam a praticar assaltos, a ferir as pessoas aqui na cidade de Parintins. Agora, as autoridades do Estado, do setor de segurança, não estão nem aí para essa situação do presídio aqui de Parintins. De Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Obrigado, Tadeu. Mais uma vez a gente traz aí uma situação de agressão física, tentativa de homicídio gratuita. É isso que chama a atenção da gente, né? Segundo informações aí da filha, o idoso não estava fazendo nada. Estava andando pela rua com um pedaço de pau para poder se defender dos cachorros e aí veio o pessoal aí que se achou no direito de agredir o idoso. Agora, deixa eu dizer uma coisa, não adianta querer fazer justiça com as próprias mãos, não adianta querer a própria pessoa ir lá cobrar o que depende do Poder Judiciário. A gente conta com o Poder Judiciário para o Poder Judiciário medir, fazer a aplicação da pena de forma correta, exata e de acordo com o que diz a legislação. Não dá para a gente, obviamente, ficar nesse perigo que é um homem de 76 anos ser atacado desse jeito covardemente, porque são covardes essas pessoas. São covardes, Márcia. A gente vê aí o Tadeu mostrando também a sua indignidade, mostrando aí, falando indignação sobre esse caso. A gente também fica aqui em Manaus, assim, é triste de ver essa situação, a violência que começou a ser introduzida ainda mais forte. Olha, semana passada a gente falou sobre os casos, né, dos policiais que estão sendo ameaçados pela internet por alguns bandidos, né, em decorrência daquela troca de tiro com um dos bandidos que estava em regime semiaberto. Então, em decorrência disso, eles começaram a ameaçar policiais através da internet. E agora esse caso aí do idoso, né, que foi violentamente, aí foi cortados aí com e todo por terçado, pelo terçado, por arma branca, inclusive, como relatou aí a filha, a arma não disparou, né? Talvez um anjo ali salvou esse senhor aí da morte, mas tá aí, ó, bem machucado, como mostra aí as fotos aí, Márcia. Pois é, a gente traz
Destaque de Parintins e volta aqui para a capital, onde mais uma situação trouxe bastante preocupação para a gente aqui, viu, Walter? A gente traz aí um número alarmante. Fazia tempo que a gente não tinha um número desse. 12. 12 foi o número de homicídios só no fim de semana, só de sexta para sábado. Um número que nos causou grande espanto, porque fazia tempo que a gente não via um número tão alto. A gente sempre vê um homicídio, dois homicídios. Agora, 12 pessoas acabaram aí mortas no fim de semana. E uma dessas pessoas foi executada com 18 tiros. Só para você ter uma ideia da gravidade da situação, e é o que a gente vê agora na tela do programa. E da noite desta sexta-feira até este sábado, 12 homicídios foram registrados aqui na capital. A maioria deles por arma de fogo. Frank Teixeira da Silva, de 37 anos, foi encontrado morto com 18 tiros na Compensa, Zona Oeste de Manaus, na rua Gilberto Mestrinho, por volta das 11h30 da noite. Para a polícia, o crime pode estar envolvido com o tráfico de drogas. Por volta das 9 horas da noite, no ramal Caçanheira, na comunidade Bela Vista, no Puraquequara, José Heroelto dos Santos, de 48 anos, foi morto a golpes de faca. O autor do crime é um adolescente de 17 anos. José Heroelto foi morto porque ameaçava denunciar o rapaz por furtos cometidos na casa dele. E na madrugada deste sábado, no Coroado, Zona Leste, um homem identificado como Afrânio foi morto com 20 facadas no pescoço e abdômen. Segundo funcionários do motel, tudo aconteceu com uma briga. O autor das facadas, Darlison Lucas Ferreira, de 19 anos, tentou fugir, mas foi pego por populares e entregue à polícia. No Alvorada, Zona Centro-Oeste, Renan Dutra Duarte, de 27 anos, foi morto com um tiro porque reagiu a um assalto. De acordo com o primo da vítima, eles caminhavam em frente à casa de Renan, quando foram abordados por um homem em uma moto. Chegou na moto e puxou a arma, pedindo celular, passa o celular, senão vai tirar vocês. E mandou nós entrar pra dentro da casa, embora entre, senão vai tirar você. Aí nós entramos, aí quando ele ia saindo, o menino foi fazer uma reação e o cara atirou nele. Renan ainda foi levado ao SPA do Alvorada, mas acabou morrendo. Os casos devem ser investigados pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Olha só que fim de semana brutal, né? Violentíssimo, né? Em vários casos aí, a gente vê em vários pontos aqui da cidade de Manaus. E o tráfico de droga, né, Márcia? Vitimando mais pessoas, vitimando as pessoas com essas mortes absurdas, morte com uma quantidade grande aí de tiros. Olha só, esse caso aí, Walter, que está nas imagens, é o caso do homem que ia denunciar um menor de idade, 17 anos, por estar cometendo pequenos furtos dentro da casa dele. Comunidade Bela Vista. É, na comunidade Bela Vista. E eu não tenho dúvidas de que esses pequenos furtos cometidos por esse rapaz, por esse menor, têm envolvimento também com o tráfico de drogas. De todos esses casos que nós trouxemos aqui, com exceção daquele caso do motel lá, que foi uma briga dentro do quarto do motel, que acabou aí terminando o homem com 20 facadas no pescoço, essa imagem que a gente traz para você, todos os outros têm envolvimento com o tráfico de drogas. Eu te digo isso porque a questão da execução, 18 tiros, ninguém morre com 18 tiros por raiva, por ciúme ou por qualquer coisa assim. Tem envolvimento com o tráfico de drogas. O latrocínio, o rapaz que reagiu ao assalto, também tem envolvimento com o tráfico de drogas. Porque o latrocínio, ele é cometido, que é aquele roubo seguido de morte, porque a pessoa precisa fazer dinheiro rápido para poder comprar a droga, para poder acabar com a fissura que o usuário de entorpecente tem. Então, às vezes, o usuário, ele começa com uma doença e termina como um criminoso, porque a gente sabe, não é de hoje nem de ontem, que o Ministério da Saúde já reconheceu aí, né, a Organização Mundial de Saúde, a OMS, já reconheceu o uso de entorpecentes e o alcoolismo como doença, são doenças. Só que o usuário, muitas vezes, acaba virando uma pessoa criminosa, porque precisa do dinheiro para poder satisfazer aquela doença, para poder usar a droga e acaba cometendo homicídios, latrocínios e tudo mais. Então, todos esses crimes que aconteceram no fim de semana, infelizmente, crimes que nos chamaram muita atenção aqui no fim de semana, quem estava aqui de plantão no sábado, como eu, por exemplo, o pessoal da equipe aqui do sábado, chamou muita atenção da gente por causa desse volume enorme de mortes e mortes horrendas. Porque 20 facadas, né, 18 tiros, o rapaz que morreu por latrocínio. Então, o que a gente tem para dizer numa hora dessa? Né? Que a família ficou sofrendo? Fica duas famílias aí passando tristeza com lágrimas nos olhos. A família de quem matou e a família de quem morreu.
Porque a pessoa que mata, a família já está sofrendo, não é de hoje nem de ontem. Está lá, lidando com aquele uso de droga, lidando com o entorpecente. Às vezes o cara vira traficante. O usuário de drogas vira traficante. Porque a primeira coisa que o traficante diz para quem está usando droga e não tem mais o dinheiro para comprar é: venda para mim que eu lhe dou a droga. Venda para mim a droga que eu lhe dou um pouco da droga para você usar e satisfazer seu vício. É a primeira coisa que acontece. E aí a família fica sofrendo junto com aquele usuário, não é? E a gente vê as pessoas que morrem, né? São jovens, né? Jovens de 17, 18 anos, menos de 30 anos de idade, estão aí morrendo nessa guerra absurda que é o tráfico de drogas aqui na cidade de Manaus. E a gente diz e fica muito triste, e é claro que nenhuma dessas investigações, nenhuma dessas prisões dos possíveis acusados vai fazer as pessoas que morreram voltarem, né? E isso que é triste, porque quem perde com isso são as famílias das vítimas, Márcia Lasmar. Mas pelo menos dá uma tranquilidade, né? São 11 horas e 25 minutos. Você que está aí do outro lado, depois dessas notícias que a gente trouxe para você aí, notícias preocupantes, notícias que nos indignam e notícias que nos deixam revoltados. Vamos tentar adoçar um pouco esse momento do programa. Vamos lá. Vamos tentar caramelizar um pouco esse momento do programa, porque tem um bolo ali morto de cheiroso. Vivo de cheiroso, né? Mas melhor. Você que tá de regime, que eu sei, né? Você que Mas tá é de banana. Sempre de regime, porque você é uma pessoa elegante. Deixa eu autovolar, tá vai bom? Vai ser que tem um buchinho pra diminuir aqui, viu? E olha o Carlinhos que tá aqui na 13, aqui, vai me acompanhar pra eu ir aqui, ó, na nossa Copa do Agora. Copa do Agora que sempre oferece coisas deliciosas aqui, ó. Coisas maravilhosas. E aqui do Doce Torta, do meu amigo Shalom. Alô, seu Shalom! Shalom pro senhor! Um grande abraço a todos aí da Doce Torta que estão acompanhando aqui o nosso programa nessa segunda-feira, cheia de informação e com esse bolo delicioso aqui. É uma torta de banana, né, Márcia? Uma torta de banana oferecida aqui pela Doce Torta. E você que está em casa, que quer participar do nosso Agora Premiado, ó, o número tá aí na sua tela aí, ó, 3307-3951 ou 3307-3952 para você participar do nosso Agora Premiado daqui a pouco, ainda no programa de hoje. Você vai ligar para cá e não vai dizer alô, você vai falar Doce Torta! É, esse é o nome, é a dica para você ganhar essa torta aqui deliciosa de banana. Pessoal, é o seguinte, essa é a dica do Agora Premiado de hoje. A dica do Agora Premiado de hoje. Não tem que falar alô, tem que falar Doce Torta. Quer ver mais outra dica legal? É com a Márcia Lasmar, confira aí. Deixa comigo, Walter, que eu quero falar com você que está aí do outro lado, que está com problema com dor nos ossos, está com os ossos fracos ou com o diagnóstico de osteoporose. Preste atenção nessa dica. Há um bom tempo que eu falo que calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose, né? Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu já havia sentido dores pelos ossos, daí fui procurar um médico, no qual me indicou que eu tinha que fazer reposição de cálcio. Me indicaram calcitran. Tomei, as dores foram embora e consegui retomar a minha vida normal. Tá vendo só? Com apenas um comprimido de calcitran por dia, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Além do calcitran D3, eu te apresento o calcitran MDK. O calcitran MDK, além do cálcio e vitamina D, tem magnésio e vitamina K. O calcitran MDK te oferece uma maior reposição e fixação do cálcio nos ossos. Por isso, a osteoporose será combatida com maior rapidez. A linha Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Walter, é contigo. É isso aí, Marcinha. São 11 horas e 28 minutos. Você acompanhando o programa da comunidade nesta segunda-feira, adoçada pelo bolo aqui da Doce Torta, pelas dicas da Márcia Lasmar. E você pode participar com a gente do programa através dos nossos telefones. Vamos lá, Tatu. Você que está hoje aí na câmera número 1, mas eu volto aqui novamente com meu amigo Carlinhos. Para você que tá ligadinho no nosso programa, tá aí, ó. 991-537-959 é o telefone do nosso WhatsApp para você participar junto conosco aqui, mandando suas fotos, mandando suas denúncias. A gente quer ver a sua participação. Os telefones do nosso Agora Premiado tá aí, ó, também, ó, 3307-3951 ou 3307-3952. Hora certa em Manaus, 11 horas e 28 minutos. Um bom dia para você de casa. A gente vai pro intervalo rapidinho, mas antes, confira aí, ó, as fotos
que foram enviadas através do nosso WhatsApp. Josemar, o Josemar está ligado, hein? 24 horas no nosso WhatsApp. Confira aí, vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta com as fotos aqui do WhatsApp.